E aí, meu povo, começando mais um vlog dessa vez, acompanhadíssima na companhia do meu jovem senhor marido, que está super animado para nossa programação de hoje. E eu tô gravando porque vocês estão me pedindo vlogs, né, vida real aqui no canal, porque só tá tendo conteúdo de moda, então é isso que eu trouxe para vocês. E uma curiosidade é que eu sou capixaba, tá? São 26 anos sendo capixaba e eu nunca turistei em Vitória. Então hoje a gente vai fazer isso, porque tem um padrinho nosso de Goiânia que tá aqui e aí ele queria ir. E aí, quando eu fui perguntar outros padrinhos, primos, amigos nossos daqui de Vitória, coincidentemente eles estavam indo pro mesmo lugar que a gente sem combinar. Então eu vou compartilhar com vocês, também tô ansiosa porque eu não conheço. E o nosso roteiro de hoje é onde, vida? Morro do Moreno, meu povo. Partiu. Estou levando aqui as matutagens todas. Abre, meu bem. Temos água, biscoito, uma necessaire cheia de coisas, óculos, bateria portátil que pesa mais que tudo. Isso aqui tem até escova de dente, minha filha. Aqui é prevenido, entendeu? Você tá animado? Não. Por quê? Não. Amor, você tem que ser jovem. Você não acha que você tem que ser jovem? Tá gravando. Ué, mas é claro, eu tô gravando vlog. Vai fora. Hã? Ó. Chegou o nosso bonde. Várias pessoas preparando para rapel, essas coisas todas. Nossos primeiros cúmplices estão chegando. Tá vindo uma galera lá atrás, ó. E nós? E aí, Roberta, gostando? Tô. Top, né? Só os esquemas que a gente traz as visitas para fazer. Aqui é menina de mato. Como vocês Tô estão, vendo né? isso. Pera, essa pedra tá muito fina, parece que vai quebrar. Aí teve uma menina de 6 anos que subiu, tá vendo? 6 anos. Menino, que loucura! Pera. Fala aí. Aqui que é maneiro, esses Eu tô lugares assim. vencendo, entendeu? Isso é porque tem um caminho, vou falar pra vocês, tem um caminho normal. Mas como nós não somos pessoas muito normais, a gente escolheu esse. O povo já tá até alcançando, nossa. Cuidado que tem um cocôzão aqui, hein? Se você achava que tava difícil, minha filha, olha isso aqui. É isso, meu filho. Vamos até deixar o povo passar primeiro, porque eu preciso descansar. Eu dou uma aguinha. Mais gente ali, ó. O trem tá animado aqui, viu? Porque chegou uma parte que é literalmente pedra. E o Gabriel tava com o dedo cortado. Eu não sabia que ia usar a mão, né? Achava que era uma trilha no meio do caminho, mas é legal, mas é muito difícil. Aí eu chorei, porque a gente toma as dores, né? Mas agora eu tô boa. Ai, tô chegando. Animado, povo? Sim. Quase lá em cima. Oh, tenta aqui abaixar. Menina, é sinistro. Achei que era uma trilhinha de boa. Vermelhinha. Se vocês não quiserem a opção hard, essa opção normal, né? De pessoas normais. Até cachorrinho vem.
Finalmente chegamos, coitado do meu marido. Cortou a mão, o tênis saiu a sola toda, ó. Tá andando como se estivesse descalço, mas a gente chegou aqui no ponto inicial. Então eu vou dar essa dica pra vocês, ó, presta atenção. Se você quiser sofrer hardcore, se a mão não tivesse machucada, eu ia achar o máximo. Achei muito legal a experiência, acho que foi a experiência mais, assim, aventureira da minha vida. Ó, aí você chega aqui, né, o caminho que todo mundo chega. Se você quiser a experiência da trilha, você vai pra esse lado. Se você quiser ir super tranquilo, você vai aqui que é o caminho, né, tem só umas pedrinhas, mas é tranquilo, dá pra levar cachorro, dá pra levar um monte de coisa. Olha que legal esse lugar, a gente veio no By Rock, olha que lindo! Até o banheiro é personalizado. Ai, eu adoro isso, sério! Se não bastasse, né, aquelas comidas maravilhosas, a gente tá indo comer cookies, né, amor? Eles falaram que é muito bom. E olha o estado. Todo sujo. Meu tênis tá péssimo. Aqui. Amor, dá um close no seu pé. Acabei de chegar em casa. Olha a cara da derrota, né? E hoje eu ainda recebi uma visita de uma pessoa que tem 3 letras, que eu não sei o nome. Olha a minha cara toda pipocada, vocês não estão entendendo. Mas foi uma experiência super legal, tirando a parte do Gabriel, que eu falei mais ou menos, que ele já tava com a mão cortada, ele cortou num copo, assim, bem no meio, bem fundo. Só que eu não imaginava que a gente ia ter que usar a mão, igual aquela parte da raiz que eu passei, que eu mostrei pra vocês. A gente tem que fazer força com o pé e com a mão. É super legal, mas sem você estar com a mão machucada. Naquela hora ali, que ele teve que forçar, rasgou de novo machucada e começou a sangrar. E ele não tinha falado. Aí na hora que eu vi que a gente tava de frente de um paredão, que era muito mais difícil, porque não tinha raiz e ia ter que usar muito a mão, eu me senti muito mal. Daí eu comecei a chorar muito, né? Porque é assim... Somos um só, então você sente a dor do outro. Aí eu fiquei mal, só que aí voltar seria pior, ia ter que continuar mesmo. Apareceu um cara lá, um anjo, graças a Deus, pra ajudar a gente na segunda pedra, porque era bem difícil. Se tiver assim molhado é até perigoso, não recomendo passar por aquela trilha, né? Mas no final, quando a gente chegou lá em cima, né, deu tudo certo, respirou. A trilha pra volta é super tranquila, mas você pode subir nela também. Mas é um passeio que eu recomendo fazer. Quando você chega lá e vê aquela vista, é muito gratificante. Deve ser bom sair bem cedinho, sabe? Sem o sol estar muito quente. Incrível. E olha só, o estado do meu tênis. Eu já vou já colocar ele dentro de uma sacola. Chega lá, tem que jogar debaixo da água. E olha o tênis que o Gabriel tava. Já era um tênis antigo, né? Mas aí arrancou a sola. Então ele tava, tipo, andando descalço. Aí eu fiquei com muita dó, gente. Chorei muito. E agora ele tem uma reunião lá em Vila Velha. Eu vou aproveitar pra ver se eu acho o biquíni lá, né? Que eu comentei nos stories com vocês que não, tava muito difícil. Porque tem que ser G, aí pro G passar no bumbum. E quando passa em cima fica muito largo. Eu queria comprar algo que eu já colocasse e ficasse certo. Não queria ficar mandando apertar, porque vai ser muito corrido. Mas aí eu vou aproveitar no shopping pra ver se eu consigo achar alguma coisa. Se Deus quiser, vai dar certo. Realmente achei 2 modelos aqui na C&A. Esse preto, que tem do lado aqui abertinho, ficou lindo no corpo. E este daqui. Olha quem chegou. Eu tava vendo série, sentada aqui.
Te esperando. Ouviu? Acabou a reunião? Acabou, né? E você saiu antes? Sim. Por quê? Pra ficar com você. Quis compartilhar esse dia porque ia ter coisas diferentes, né? E vocês têm pedido pra eu fazer vlog mesmo, assim, pra mostrar mais a minha vida aqui também, não só no Instagram. Então, eu vou ficar revezando também, colocando esses vlogs, né? Vlogão! Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar. Fiquei muito feliz que eu consegui comprar o meu maior depois de tanto tempo. Um beijo, espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse dia. Eu tô aqui só a cara da derrota, o dia foi muito cansativo. Mas faz parte, gente, eu gostei. Quero mais ver coisas diferentes. Até o próximo vídeo.